Ei, rapaz! Meu amigo, tá fazendo o que aí? Eu tô cortando esse capim aqui que o patrão pediu, que tá muito alto, ó. Aí eu tô tentando cortar esse capim aqui, ó. O capim tá muito alto e o sol tá me matando, ó. Era verdade. Então me acompanha que eu vou te ensinar agora, beleza? Beleza. Vamos lá. Primeiro, o que é que você vai usar pra matar esses matos aqui? Em 3 dias, eu vou voltar pra mostrar pra vocês o resultado, o antes e depois. 2 litros de água. Detergente, qualquer detergente que você tiver aí na sua casa, usa 1 litro. Meio litro que tem aqui, ó, que é muito, ó. Tá? Sabe o que é isso aqui? Sal. Custa R$1 aqui na minha cidade o quilo. Usa o sal, que é muito mato aqui, ó. Ó, usa isso aqui, ó. 1 quilo de sal. Tá? Usa 1 quilo de sal, o que é que nós vamos fazer agora? Mistura bem, mostra aqui, menino, aqui, ó. Mistura bem. Acabou teu sofrimento de capinar isso aqui, tudo com a enxada e com o teçado. A partir de hoje você vai ganhar dinheiro. Vai matar mata agora aqui, ó. Só borrifando. Com 3 dias eu vou te mostrar o antes e depois o resultado. Mistura. Tem que usar um borrifador desse aqui, ó. Ele é muito bom esse borrifador aqui, ó. Despeja aqui tudinho, ó. Ó. Ali, ó. Despeja. Graças a Deus eu tô feliz. Não tô mais naquele sofrimento mais não, ó. Isso aí, é um mata-mato, isso mata-mato, gente, tá? É no pé, menino, aqui na raiz, ó, que vai matar os matos. Joga na raiz, viu como secou aí? Secou mesmo, tá secando o capim, tá matando. Viu, pessoal? Secou o capim, olha aqui, gente, ó. Olha essa forma, é mágica, gente. Depois de 3 dias eu voltei aqui, vou tô mostrando o resultado aqui pra vocês, olha aqui, ó. Olha só, pessoal, faz essa receita, gente, que super funciona.